todos os dias, quando eu acordo, encaro de frente o meu passado entre as rachaduras das paredes. É como se todos os dias eu olhasse nos olhos de pessoas que eu amo, que eu já amei, que eu não amo mais. Às vezes dói, outras, silêncio, vazio, nó na garganta. Eu ouvi dizer que a angústia só é válida quando a gente compartilha. Entrega um pedaço aqui, outro ali, quando a gente vê, já dividimos tudo. Criar, é doar um pedaço de angústia para outros angustiados. Fartura, empanturrados em meio a um caos infinito, lutando assiduamente para colher, limpar, ralar, prensar, esfarelar, peneirar, torrar, cheirar, mastigar e engolir. Esquecemos de plantar. E aí, já tem que colher, limpar, ralar, prensar, esfarelar, peneirar, torrar, cheirar, mastigar, engolir tudo de novo, sem parar, sem respirar, sem olhar pro lado, sem prestar atenção no sorriso do rasga-mortalha, no olhar do seu moço, no toque da sua moça. Só corre, corre, corta a raiz, prensa, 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 até que escorre. Não só o veneno, tua vida vai junto. Ai. O olhar de rejeito, de desdém, de desaprovação, que um dia, em um passado não tão distante, já cortou tua pele como ceifeira afiada, corte profundo que deixou cicatrizes, hoje endureceu a epiderme dura. Teu olhar não penetra mais, apenas acaricia brutalmente, deliberadamente, assiduamente. Eu, masoquista, quando olho de volta sem medo de me cortar, sem medo do teu julgamento, me jogo no rio da prensagem. Sou prensado, despejado no rio. Somos veneno, mas também somos cura. Mani, veneno só faz efeito quando a gente toma. Veneno só faz efeito quando a gente toma. Antônia Souza dos Santos. A minha vida aqui foi trabalhando. Eu trabalhava aqui, a gente saía de canoa, ia passear no campo, meu pai, a minha mãe, nós tudo morou aqui. Nós todos, meus irmãos, fomos criados aqui, trabalhando na roça. Plantava tabaco, fazia farinha, isso que eu gostava mais. Eu tenho saudade daqui porque eu me criei aqui. Quando eu venho para cá, eu não quero nem mais ir embora. Olha, eu morei aqui desde o dia que eu nasci. Só saí daqui depois que eu casei. E quando eu chego aqui, que tem trabalho aí fazendo farinha, eu ajudo meus irmãos a fazer. Eles plantam mandioca, a maniva, né? Para colher a mandioca, né? Aí eles, com um ano, eles começam a arrancar, põe na água e fazem a farinha. Porque a mandicoeira era feita assim. Arrancava a mandiocaba, que é uma mandioca. Aí botava ela para tirar aquela calda, botava para ferver e depois engrossava com arroz. Os antigos tudo fazia, minha mãe fazia demais. A pior que a gente rala ela, se fizer barulho ela não sai bem. A gente rala a mandioca, aí espreme aquele tucupi, aí põe numa vasilha, aí que vai sair a tapioca. Depois que a tapioca assenta, a gente escorre o tucupi. Aí torna a lavar a tapioca, aí que põe para enxugar para fazer a farinha de tapioca. Quando a gente tirava, a gente dizia para os meninos, olha, sai de perto para não fazer, para não fazer barulho que a tapioca não sai. Aí os meninos saíam.
Quando eu estou aqui, eu nem me lembro de ir embora. Meu nome é Reinaldo da Silva Souza. Nasci e me criei aqui mesmo. 61 anos. Na época, muitos anos atrás, era o tabaco, feijão. E agora nós ficamos só com a mandioca. E o feijão também, você tem planta feijão também. Nós continuamos na mesma lavoura que nós continuamos, não fomos criados. A mandioca praticamente é só uma, agora são de várias marcas, né? Pelos nomes, chamam a pacajá, chama mirim, tem a jabuti, tem o nome de uma mandioca que chama cumaru, que é essa dita farinha que nós estamos vendo aqui agora. Essa aqui é só da cumaru que nós chamamos. Nós temos ela aqui com a opção de alguma cumaru. E tem de várias outras marcas de mandioca. Traz ela mole de lá, moia aqui, daqui, bota para a prensa ali, que nós chamamos na prensa, e aperta ela e o tucupi sai todinho. Então a gente não deixa bicho nenhum tomar porque mata mesmo. Tem que ser fervido para fazer o tacacá. Bem fervido mesmo, aí para matar o veneno dele. Todos fazem, filho, neto, toda a família trabalha no mesmo ramo. A mudança que teve só assim. É porque antigamente, quando nós trabalhávamos esse negócio de farinha, era machucado na munheca mesmo, na mão. Né? Hoje não, já é diferente, já não. Tá, tipo, já, a gente já mudou um pouco, né? Mas não é grande coisa. Sempre é manual, sempre se faz é manual. Tem algum cantozinho que às vezes abreja um pouquinho, mas é muito pouco. Mas tem terra por aí, próximo daqui, que ela abreja muito, abreja a bicho todinha, apodrece a mandioca. E a pessoa às vezes não tem. Fica sem a mandioca. O tipiti deixa uma ferpa. Né? Ficando velho, vai largando aquela ferpa. E a prensa não. Ela não deixa ferpa nenhuma. Não tem, a massa não fica com ferpa nenhuma. E o tipiti não, quando vai ficando velho, ele vai deixando uma ferpa. E aquela ferpa é muito arriscada também lá engatar a gente. É, essa aqui, porque ela tira, ela vai mais 2 dias para a água, depois de. Você bota ela dentro do curral. Você bota de molho numa caixa d'água dessa aí. Ou noutra vasilha, que nem aquele tanque lá também. Aí de 4 dias ela tá boa de tirar a casca dela. Tá molezinha. Você tira a casca dela, aí torna e saca ela e coloca na água de novo aí. Aí com 2 ou 3 dias, você tira ela de lá, traz pra cá pro Catitu. Aí você moe ela, joga dentro da outra caixa d'água de novo, cheia de água. Escoara ela tudinho. E joga numa peneira com um saco dentro desse bicho aí, desse negócio aí. A peneira própria já para isso. Né? É rápido. Aí a massa cai tudo dentro e o bagaço fica tudo fora em cima da peneira. Aquele farelinho da massa, que tudo fica fora. Aí quando for no outro dia, você pode tirar de lá para torrar. Aí vem passar para cá, aí vem para tirar o tucupi e pode jogar no forno. Nossa família toda, nós somos. Agricultor, né? Não tem como dizer que não é, porque nós nascemos e criamos aqui e nós estamos seguindo no mesmo, estão seguindo o mesmo como eu fui criado, eles estão sendo criados, os filhos, os netos, é no mesmo trabalho que nós estamos fazendo.
Entre o veneno e a cura existem um emaranhado de emoções. O cuidado e o rancor, a violência e o afeto, a compaixão e a vingança, a displicência e o companheirismo, o entregar-se e o encarcerar-se. Entre o veneno e a cura existem a memória e o esquecimento, a caridade e o egoísmo, o olhar e a cegueira. Entre o veneno e a cura existe a nossa vida, os nossos desejos e principalmente o amor ou o ódio que nos guia para o futuro, pois somos muitos em um só e temos o direito de viver a nossa maneira. Entre o veneno e a cura, nossas raízes nos sustentam para caminharmos dia após dia juntos.